já tá pegando alto, galera. Vocês não deram um cruz ibérico. Tem silêncio do Blue V2, pode parar. Teste. Tem um palomino no grito. Teste, onde eu vou me jogar. Teste, vai encolher, vai encolher. Vai deixar aqui. 1, 2, 3. Eu tô proibido. Vai encolher. Ah, você tem que vou hidro, vou comprar uma snap. Do que espero. Clique, só entra. Clique, né? Como é que aceita? Não é a barca, quieto. Não é a barca. Dá nada eles para a barca. Nisto não quer. Bota. Já tirei aí. Ó, e elas ficam. Eu sinto nada. Vira a custo, salve-se, me leve.